Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Boa noite, né? Boa tarde, tudo bem? Eita! Disseram que o pessoal da tarde aqui da Poema é o pessoal mais apaixonado por Jesus. Eita! Boa noite, boa tarde, gente. Tudo bem? Vocês estão felizes? Vocês estão apaixonados por Jesus? De verdade? Amém? Já que a gente não pode pegar um na mão do outro, dar abraço, vamos aplaudir o Senhor então? Amém, queridos? Eu me chamo Cláudio, eu sou de Caxias do Sul, eu tenho 21 anos, sou casado há 10 anos com a Priscila. Brincadeira, gente, eu tenho 32 anos, sou casado há 9 anos com a minha esposa, vou fazer 10 anos de casado. Eu sou um filho dessa casa, caminho, né, com vocês há um bom tempo. Estou bem próximo, sempre que eu posso estou aqui. Nós tivemos uma imersão para pastores. Eu pastoreio junto com a minha família, com meus pais, com a minha esposa. A Igreja Pleroma em Caxias do Sul. E nós temos recebido muito de Deus esses dias. Tivemos um final de semana incrível. Essa série que começa hoje já começou nas nossas vidas nesse final de semana. Deus nos levou a um lugar separado para recebermos mais a presença dEle, amém? Amém, amados? Está feliz? Eu sou pai do Pedro, de 4 anos, pai do André, de 1 ano e meio. Meus garotinhos lindos, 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 lindos. E, amados, ontem nós temos uma boa e ótima notícia. A nossa pastora, a pastora Érica, já está em casa. Ela recebeu alta, ela está bem, graças a Deus. Nós acreditamos que Deus está acima de tudo, amém? Amém, amados? Deus tem um propósito para todas as coisas. E nós temos uma convicção muito grande sobre a cura dela, sobre a mão de Deus, né? E tudo que Deus tem feito nesses dias, né, a respeito da vida dela, nós vemos o cuidado e a ação de Deus, amém, amados? E... né, devido ao Leandro estar cuidando da sua esposa, cuidando da pastora Érica, né, ele passou essa ministração para alguns pastores que estiveram na imersão ontem. Então hoje de manhã nós tivemos um pastor muito incrível de Timbó, da Poema de Timbó, o pastor Cris. Agora sou eu, o pastor Cláudio, lá de Caxias do Sul. E à noite é o pastor Jonathan, lá de Paranaguá, o Reino Church. Olha, é bom que é outra mensagem, e eu creio que vai ser muito edificante você também, se você desejar ficar para a noite, amém? Você vai receber uma porção dobrada, então se você tem fome por Deus, é um conselho, porque o que vem depois de mim é maior do que eu. Amém, amados? Come on, vocês estão felizes? Vamos lá, amém? Vamos orar novamente? Coloque a mão no seu coração, então. Pai, nessa tarde nós te damos graças, nós bendizemos o teu santo nome. O Senhor é bom em todo tempo, Senhor. Deus, e nós queremos colocar nossa confiança em Ti, queremos colocar nosso coração em Ti. Queremos, Jesus, subir a um lugar mais alto nesse momento, queremos subir até a Sua presença. Deus, nós acreditamos que o Senhor é o Pai nosso que estás no céu. Acreditamos que o Senhor está sendo sempre santificado, separado de todas as coisas. O Seu reino não tem um formato humano. O Seu reino não tem uma aparência humana. O Senhor não tem um reino, Senhor, muitas vezes, como muitas vezes nós definimos, mas o Senhor tem algo muito incrível, muito especial para todos nós, e nós queremos entender, conhecer, nós queremos mergulhar em tudo aquilo que é Teu, Jesus. Por isso, Senhor, leva-nos para mais perto de Ti hoje, leva-nos, Pai, acima de toda tribulação. Leva-nos acima de todo medo, leva-nos acima de toda e qualquer angústia, leva-nos acima de toda e qualquer ansiedade, de toda qualquer doença da alma, de toda qualquer doença física. Leva-nos, Senhor, acima, em nome de Jesus, de todo principado, de toda potestade, Jesus. Leva-nos, Senhor, nas regiões celestiais, aonde o Senhor tem preparado um lugar para nós. A Tua palavra nos fala que o Senhor, Deus, nos coloca à Sua destra, até que todos os nossos inimigos sejam colocados por debaixo dos nossos pés. E nós queremos nessa tarde subir, Senhor, subir a um lugar, Deus, onde nós possamos pisar na cabeça da serpente, pisar, Deus, em nome de Jesus, em tudo aquilo, Senhor, que não é de acordo com a Sua vontade para as nossas vidas, Papai, porque nós cremos
que o Senhor está acima de tudo e de todos, e nós estamos em Ti, e maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Amém, amados? Está feliz? Queridos, essa série, ela é, eu creio que ela é muito importante para justamente para esses dias onde tantas coisas vão acontecer na terra, e nós precisamos estar num lugar acima, amém? Você não foi chamado para ser terreno, você foi chamado para ser celestial. Você não foi chamado para ter uma mentalidade humana somente, uma mentalidade terrena, que só pensa nas coisas da terra. Deus, Ele quer te colocar num lugar onde a sua mentalidade seja cheia, sabe, das verdades de Deus. Amém, amados? Está comigo aí? E, queridos, o nome da minha mensagem é: a intimidade vence a intimidação. A intimidade que vence a intimidação. Nesses dias de coronavírus, muitas pessoas estão intimidadas. Talvez algumas pessoas não estão aqui hoje porque estão com medo, né? Estão abaladas por essa notícia. Mas eu acredito, amados, que Deus está acima de tudo isso, amém? E se Deus permitiu isso, é porque Ele tem algo através disso. E, queridos, eu, há uns 5 a 6 anos atrás, eu lembro que eu estava começando o ministério, eu tinha acabado de conhecer o Leandro, e eu não era pastor ainda, e eu estava liderando jovens da igreja, e aí então nós sofremos um abalo muito grande na nossa igreja, aonde os pastores que estavam conosco, 3 casais de pastores foram embora, e o Leandro chegou bem um pouco antes deles ir embora na nossa vida, e ele liberou uma palavra sobre nós. Ele falou: olha, Deus falou que é para vocês assumirem essa igreja, ela nunca foi desses pastores, ela foi de vocês. E nós começamos um trabalho na nossa empresa, e nós não imaginávamos que se tornaria uma igreja, enfim. E Deus foi nos escolhendo, foi nos separando, mas ao mesmo tempo nós não dimensionamos aquilo que Ele iria fazer. E eu lembro que quando esses pastores saíram, né, e Deus estava, né, tudo empurrando para que eu me tornasse o pastor da igreja, eu lembro que um dia eu estava numa crise muito grande. A nossa igreja que nós tínhamos, o lugar que nós estávamos como igreja, tinha 2 andares, e na parte de cima tinha várias salas de atendimento. E eu lembro que eu subi, e eu fiquei a tarde toda numa sala chorando, fiquei mal. Eu estava com uma ansiedade muito grande, com uma angústia muito grande, com um medo muito grande. E sabe, infelizmente o homem gaúcho, ele é um pouco orgulhoso, ele demora para pedir ajuda. Eu acho que é só lá no sul que é assim, os homens aqui não são assim, né? Eles pedem ajuda fácil, eles se abrem fácil. E eu demorei para pedir socorro, eu fiquei uma tarde toda chorando, mas chegou uma hora que eu precisei abrir meu coração. Eu lembro que eu mandei uma mensagem de voz para o Leandro, e foi um dos primeiros discipulados que ele teve. Foram pequenas palavras, poucas palavras. E eu mandei um áudio chorando e falei: Leandro, eu não aguento, não vai dar certo, eu não vou conseguir, é maior do que eu estou com medo, eu estou intimidado, eu não vou conseguir pastorear essa igreja, eu não vou conseguir pastorear esse povo, não vai dar certo, eu sou incapaz, eu não vou conseguir, eu não sei pregar bem, eu não sei falar bem, eu sou muito novo, sabe, eu tenho tanta dificuldade com tantas coisas que se referem a liderar uma igreja, eu não vou conseguir. E eu estava chorando, gente, mandando esse áudio. Homem chorando é feio, não é verdade? Ele faz uma cara de feio, a voz fica feia, né? Que bom que eu estava sozinho e que ninguém estava me vendo. E eu estava lá. Foi muito difícil poder me abrir como eu fiz aquele dia. Foi a primeira vez que eu rasguei meu coração para um homem de Deus. E eu lembro que ele falou poucas palavras. O jeito Leandro de ser. Ele falou para mim: Cláudio, a intimidade vence a intimidação. E ele só falou aquilo para mim. E aquilo foi como uma flecha que entrou no meu coração. Sabe, entrou lá profundamente. E eu, sabe, na hora que ele mandou aquela mensagem, eu lembrei de um texto. Se você quiser abrir comigo, em 2 Crônicas, no capítulo 20. Segunda Crônicas, esse é um texto que eu amo. Desde aquele dia, esse texto, ele marcou a minha vida, ele marcou o meu ministério, ele marcou o meu coração.
E eu abri minha Bíblia naquele momento e fui ler essa passagem que fala o seguinte. Está comigo aí? Depois disto, os filhos de Moabe, os filhos de Amon e alguns dos meunitas vieram para fazer guerra contra Josafá. Então vieram alguns que avisaram Josafá dizendo: uma grande multidão está vindo contra Judá e todo o outro lado do Mar Morto, da Síria. Eis que eles estão em Azazon Tamar, que é em Gede. Então Josafá teve medo. Não é errado ter medo, amém, gente? Não é feio ter medo. O errado é nós termos medo e permanecermos no medo. O errado é nós termos medo de algo que vem contra nós, sabe, uma notícia como esse coronavírus, e nós guardarmos esse medo para nós, sendo que nós temos um Deus que não dorme. E se Ele não dorme, isso quer dizer o quê? Que Ele está sempre sensível a escutar a sua voz. Que Ele está sempre desejoso em escutar a sua voz. Ele quer te escutar, Ele deseja. Então, o errado não é ter medo, mas olha o que Josafá fez. Então, Josafá teve medo, um rei teve medo. E decidiu o quê? Buscar o Senhor. E proclamou jejum em todo Judá. Jejum, amados, nos traz sensibilidade de Deus. Sensibilidade da palavra de Deus, da vontade de Deus, amém? E ele buscou o Senhor e ele proclamou um jejum em toda a sua terra. E a Bíblia diz que Judá se congregou para pedir socorro ao Senhor. Também todas as cidades de Judá veio gente para buscar o Senhor. Josafá pôs-se em pé na congregação de Judá e de Jerusalém, na casa do Senhor, diante do pátio novo, e disse: preste atenção nessa oração. Essa oração, ela é muito poderosa, amados. Olha só: ó Senhor, Deus de nossos pais, não és tu Deus nos céus? Não és tu que dominas sobre todos os reinos dos povos? Na tua mão está a força e o poder, e não há quem te possa resistir, nem o coronavírus. Amém, amados? Ó nosso Deus, acaso não expulsaste os moradores da terra diante do teu povo e de Israel, e não deste para sempre a posteridade de Abraão, teu amigo? Eles têm morado nela e edificaram um santuário ao teu nome, dizendo: se algum mal nos sobrevier, espada, juízo, peste ou fome, nos apresentaremos diante deste templo e diante de ti, pois o teu nome está neste templo. Amém, amados? Olha só o que ele fala: se algum mal nos sobrevier, qual mal? Espada, juízo, peste ou fome, nós nos apresentaremos diante deste templo e diante de ti, pois o teu nome está neste templo, e clamaremos a ti na nossa angústia, e tu nos ouvirás e nos livrarás. Agora, eis que os filhos de Amon e de Moabe, do monte Seir, cujas terras não permitistes a Israel invadir quando vinham da terra do Egito, mas eles se desviaram e não os destruíram. Eis que eles estão nos recompensando assim. Eles estão vindo contra nós a expulsar a da tua posteridade, da tua propriedade, que nos deste de herança. Ó nosso Deus, acaso não executarás o teu juízo contra eles? Porque em nós não há força para resistirmos essa grande multidão que vem contra nós. Não sabemos o que fazer, mas os nossos olhos estão postos em ti. Uau! Não temos força. Não temos força. Ele reconheceu: nós não conseguimos, Deus. Nós não podemos. Mas os nossos olhos estão colocados em ti. Esse é um tempo, amados, onde Deus quer que nós venhamos a colocar nossos olhos nele como nunca antes, amém? Nós vamos ter rumores de guerra, nós vamos ter pestes, nós vamos ter tantas coisas se levantando, nós estamos, sabe, nos encaminhando para os últimos tempos, mas não é o fim ainda. Mas a Bíblia fala em Mateus 24 dos sinais dos últimos dias, e nós precisamos subir a um lugar onde nós não venhamos a ser contaminados pelas informações terrenas. Um dos significados do nome do diabo é enganador, é o pai da mentira. É aquele que vai querer te encher de informação que venha te o quê? Te intimidar.
Muitas vezes ele não vai nem apresentar um pecado para você, mas ele vai apresentar uma informação de intimidação. Porque Deus, ele tem algo para a sua vida, amém, amados? Amém? E sabe, quando ele fala para nós subirmos, olha só o que diz aqui em Tiago, no capítulo 1, versículo 16. Ele fala o seguinte, Tiago falando para nós, não vos enganeis, meus amados irmãos. Está falando, ninguém deixa enganar você. Que as redes sociais, que a televisão, que as informações que andam avulsas aí muitas vezes, não enganem a nossa vida. Não se deixem enganar, não vos deixem enganar, meus amados. Mas tenham uma certeza, olha o que ele fala, toda boa dádiva, todo dom perfeito, são da onde? Lá do alto. Descendo do Pai das luzes, em quem não pode haver, existir variação ou sombra de mudança. Pois segundo o seu querer, ele nos gerou pela palavra da verdade, para que fôssemos como primícias das suas criaturas. Em uma outra versão fala o seguinte, não se engane, meus queridos irmãos, tudo de bom que recebemos e tudo que é perfeito vem do céu, vem de Deus, do Criador das luzes do céu. Ele não muda, ele não tem, ele nem varia de posição, o que causaria a escuridão. Deus, ele fala para mim e para você, olha, existe uma boa notícia, existe algo de bom, algo perfeito, existe um dom de Deus perfeito, que não tem variação, que vai vir da onde? Do céu. Nesses dias ele tem falado para nós, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, porque eu tenho algo para passar para você. Eu tenho algo a transmitir para você, sabe? Eu tenho algo que o homem não vai falar para você. Eu tenho algo, sabe, que muitas vezes nenhum pastor talvez vai falar para você, mas que o próprio Senhor quer falar para você. Ele tem as palavras de vida eterna. Sabe, Pedro foi um cara que, sabe, teve tantos altos e baixos. Teve tantos momentos antes de receber o Espírito Santo. E olha que interessante, em Atos capítulo 2 vai falar que um vento veio da onde? Do céu. Um som do céu encheu aquela casa. Sabe, o que Deus tem para você é algo do céu, não é da terra. A Bíblia fala lá no Antigo Testamento que Jacó, quando ele saiu da casa dos seus pais, depois de pegar a primogenitura do seu irmão, ele saiu da sua casa, ele foi pegar uma esposa, que a mãe dele tinha dado uma direção para ele, na casa do irmão dela. E aí então no caminho ele dormiu sobre uma rocha, e essa rocha é Cristo, e ele teve um sonho de uma escada que subia e descia um monte de anjos, com muitas informações, sabe? E ele teve aquele sonho, e o interessante, amados, que é assim até hoje, a oração do Pai Nosso diz que seja feita a sua vontade, assim na terra como ela no céu. A vontade de Deus é te levar para um lugar, onde você receba algo poderoso, para poder governar aqui na terra. Para poder governar aqui na terra como é no céu. Por isso ele fala para nós, suba aqui, porque eu tenho algo fresco para você, para o seu casamento, para o seu namoro, para a sua empresa. Eu tenho as palavras de vida eterna. E Pedro, antes de receber o Espírito Santo, Jesus, ele falou uma palavra onde os discípulos se escandalizaram e muitos foram embora. E aí Jesus chegou para os discípulos de João capítulo 6 e falou, e vocês? Vocês vão querer ir embora também? Vocês vão querer ir embora? E aí Pedro se levantou e falou, Jesus, para onde nós vamos? Só tu tens as palavras de vida eterna. Existe uma palavra de vida eterna que Deus quer derramar sobre você. Existe uma palavra que não vem, sabe, eu amo o que Deus tem feito através de psicólogos, coaches e tantas pessoas. Mas eu acredito que existe uma palavra que o Senhor quer falar para o seu coração. E essa palavra que Pedro escutou, a ponto de ele falar o seguinte, para onde nós vamos? Só tu tens as palavras de vida eterna. Você está comigo aí, amado? Amém? Então todo dom perfeito, toda boa dádiva e todo dom perfeito vem da onde? Vem da onde, gente? Do alto. Diga comigo, vem do alto. Mateus, no capítulo 6, ele vai falar, olha, quando vocês forem orar, orem, Pai nosso que estás aonde? Nos céus. Aonde que o Pai está? Nos céus. Santificado seja o teu nome, venha o teu reino, e faça a sua vontade, assim na terra como no céu. Queridos, antes de pedir o pão de cada dia,
antes de pedir o pão de cada dia, dá-nos o pão de cada dia, dá-nos o pão desse dia. Nós temos que viver a primeira parte do Pai Nosso, que é entender que o Pai está acima de todas as coisas. Quando ele fala Pai Nosso que estás nos céus, ele está falando: Pai, você está acima de todas as coisas. Jesus ensinou os discípulos falando: Pai Nosso, não é meu Pai, não é só do Cláudio, é o Pai da igreja, é o Pai Nosso. Mas Pai que está onde? Acima de todas as coisas, Pai que está nos céus, Pai que está governando sobre tudo e sobre todos. Sabe essa situação talvez que você tem passado? Sabe as dificuldades da vida que você tem passado? Ele está acima de todas as coisas. Ele está acima de tudo aquilo que possa vir contra você. Por isso que Jesus começa falando: Pai Nosso que estás no céu. Ele não está falando de uma distância, ele está falando de um governo. Ele não está falando que Deus somente não está aqui, não, sabe, está distante, não. Ele está falando que Deus está governando acima de tudo, acima de todos. Você está comigo aí, amado? Amém? Colossenses, abre sua Bíblia comigo rapidinho, Colossenses 3. Colossenses 3, versículo 1. Você achou aí? Portanto, se fostes ressuscitados juntamente com quem? Com Cristo. E que ele fala? Buscai as coisas da onde? Lá do alto. Aonde Cristo vive. Aonde Cristo vive, gente? No alto. Ele passou 33 anos aqui, mas hoje ele está governando sobre tudo, sobre todos. Amém? Então ele fala o seguinte: olha, buscai as coisas do alto onde Cristo vive, se assentado à direita de Deus. Se ele está assentado, quer dizer que ele não vai levantar toda hora, ele vai levantar para um momento. Ele vai levantar para uma coisa somente. Por que que Jesus vai levantar? Para vir te buscar. Jesus vai levantar para um momento. Está chegando esse momento. E ele vai vir te buscar. Ele vai vir te buscar. Amém? E olha só, depois ele fala primeiro: buscai as coisas lá do alto. E quando você busca as coisas lá do alto, a consequência de você buscar as coisas do alto qual é? Pensai nas coisas lá do alto, não nas coisas que são aqui da terra. Porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então nós também seremos manifestados com Ele em glória. Então olha só, só depois que a Bíblia fala: busque as coisas do alto, ela fala: pense nas coisas do alto. E depois que ela fala busque, depois ela pense nas coisas do alto, automaticamente ela vai falar o seguinte para nós: porque vocês não são da terra, vocês morreram. Quem morreu aí? Quem quer morrer hoje? Eu estou falando é isso aí, dessa morte aí. Já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Amém, amados? Então, olha só. Meu, é muito bom. Acho que eu vou chamar sempre o Samuel nas minhas pregações, porque, cara, ele incentiva. Eu cheguei aqui, ele falou: ah, que bom que é você que vai ministrar hoje. Eu te amo. Sabe, isso potencializa, porque a gente vem pregar aqui na Poema, a gente tem, em vez de ter temor e tremor, a gente tem tremor e tremor, gente. Porque vocês são muito de Deus, então a gente tem que ser muito de Deus para me trazer uma palavra para vocês. Amém? Então, olha só. Depois de batizado, Mateus capítulo 3, versículo 16. Eu estou falando um monte de textos para vocês, para que você guarde e que você entenda para onde você tem que ir, qual é o seu lugar nesses dias. Diante de tudo que vai acontecer, muitas informações serão dadas, muitas coisas serão faladas, mas você tem que estar num lugar só. Olha só. Mateus 3,16 fala: depois de batizado, Jesus logo saiu da água, e eis que os céus se abriram, e ele viu o Espírito de Deus descendo como pomba, vindo sobre ele, e eis que uma voz dos céus dizia: este é o meu Filho amado, em quem eu me agrado. Depois do seu batismo nas águas, depois que você morreu, entregou sua vida para Jesus, Jesus, ele não ficou na água, ele logo saiu do arrependimento. Eu já me arrependi. Quando fala logo saiu da água, a Bíblia está falando o seguinte: ele sabia que tinha uma vida para ele. Ele sabia que ele já tinha se arrependido. Deus não quer que nós ficamos de arrependimento em arrependimento, de arrependimento em arrependimento. Deus quer que nós viemos a viver de glória em glória. E o arrependimento produz a glória.
O arrependimento produz, sabe, ele gera a vinda do Espírito Santo sobre nós. E depois que ele saiu das águas, amados, automaticamente os céus se abriram sobre ele. O céu quer se abrir sobre você. Vamos lá, alguém, você está aí comigo? Vamos lá, amém, amados? O céu quer se abrir sobre você. E ele escutou, imagina só, gente. O Espírito de Deus desceu sobre ele. E uma voz dizia: este é o meu filho amado, em quem eu me agrado. Amados, quantas pessoas hoje não escutam a voz de Deus? Quantas pessoas hoje vêm para a igreja, mas não conseguem ter uma conexão com Deus? Muitas vezes na igreja tem muitos órfãos. Tem muitas pessoas órfãos, sabe por quê? Romanos 8 vai falar para nós que o Espírito de Deus testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. Não é a alma que vai testificar com o seu espírito. Não é o seu corpo que vai testificar com o Espírito de Deus. Não é o Espírito de Deus, não vai falar muitas vezes a sua alma e ao seu corpo, mas é o seu espírito conectado com o Espírito Santo de Deus. Essa testificação de filiação vai vindo de um lugar íntimo. Vai vir, sabe, de um momento separado de você com Deus, você e Ele. Aonde você vai ver o seu espírito, sabe, se colando com o Espírito de Deus. E você vai ter uma afirmação de Deus para você mesmo falando que você é filho dEle. Então, amados, sabe, nós temos que entender, a alma não vai testificar para o Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus não vai testificar para a nossa alma que nós somos filhos de Deus. Mas somente o Espírito de Deus, para o nosso espírito, vai testificar que você é filho de Deus. Quantas pessoas não sabem quem são, para onde estão indo e o que vão fazer? Porque estão andando no âmbito da alma, no âmbito do corpo. Buscam Deus pelos seus desejos, pelas suas vontades. A Bíblia diz que nos últimos dias muitas pessoas só pensarão em casar-se e dar-se em casamento, em comer e em beber. Isso fala de comer e beber, fala de corpo. Casar fala de emoção. Casar fala de viver somente, preencher a minha carência emocional. Eu, por muito tempo, antes de conhecer Jesus, por 3 anos, eu entreguei minha vida num namoro, aonde eu entreguei toda a minha carência à minha namorada. E eu percebi que um abismo chamou um outro abismo, eu só me estourei. E quando eu terminei meu namoro, que eu tava mauzão, foi aonde eu me entreguei para Jesus. E foi naquele dia, sabe, que eu recebi uma testificação no meu espírito que eu era filho de Deus. E eu queria falar para você que o reino de Deus não é comida e nem bebida, mas é justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Está comigo aí, amado? Amém? Amém, amado? Salmo 121 vai falar o seguinte. Nós estamos falando sobre sobe aqui, amém? Sobe aqui. Não é fácil subir aqui, viu? Vou falar para vocês, não é fácil subir aqui. Mas olha só, o Salmo 121 fala: eleva os meus olhos para os montes. Ele fala: coloque os seus olhos para cima. Eleve os seus olhos, tire os seus olhos da terra. Eleve os seus olhos. E ele fala: da onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o quê? O céu e a terra. O que Deus fez primeiro? O céu e a terra. Aqui está falando de prioridade. Quando ele fala que fez o céu e a terra, e não a terra e o céu, ele está falando que primeiro ele fez o céu. E tudo que vem primeiro fala de prioridade. E a nossa prioridade é buscar o céu antes de buscar a terra. Você está na terra, mas o seu coração, a sua vida de verdade, tem que estar conectado com o céu. Você está comigo aí, amado? Ele fez o céu e depois ele fez a terra. Amém, amado? Está feliz? Isaías 2:1 fala sobre uma visão que ele teve nos últimos dias, que são nesses dias. O monte da casa do Senhor será o mais alto de todos, será elevado acima de todos os outros montes, e o povo de todo o mundo irão para lá adorar. Gente de muitas nações virá e dirá: venham, vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó. Ele ali ensinará os seus caminhos e nele andaremos. Pois a lei do Senhor sairá de Sião, da sua palavra de Jerusalém. O Senhor será mediador entre os povos, resolverá os conflitos das nações.
Os povos transformarão as suas espadas em arados, suas lanças em podadeiras. As nações deixarão de lutar entre si e já não treinarão para a guerra. Advertência sobre o julgamento. Opa, passei o texto aqui. Mas, amados, olha só o que ele fala. Que nos últimos dias, muitas pessoas vão vir de muitas nações e falarão o seguinte: venham, vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó. Diante de tantas possibilidades, há um tempo atrás, amados, nunca se imaginava viajar de avião como se viaja hoje. Há um tempo atrás, nunca se imaginaria ter uma internet e ter acesso a tantas coisas como a gente tem hoje. Há um tempo atrás, não se imaginaria fazer uma faculdade de casa. Há um bom tempo atrás, você não imaginaria ter o iFood. Ter tantas facilidades. Ter tanta conexão com o mundo inteiro sem precisar levantar da cadeira. Mas mesmo assim, nos últimos dias, isso não vai bastar para o povo. E ele fala que nos últimos dias, muitas nações vão subir para um lugar, para uma casa, que é a casa do Senhor. Não vão conseguir se contentar, se preencher com tantas coisas que vai existir na terra, com tantas possibilidades. E diante de tantas possibilidades, todas as pessoas vão ver uma necessidade de subir a um lugar que está acima de tudo e acima de todos, e adorar ao Senhor, porque é a razão das suas vidas. E essa é uma profecia de muito tempo atrás. Está comigo aí, amado? Amém? Então olha o que diz aqui em João 3,31. Quem vem das alturas certamente está acima de todos. Quem vem da terra é terreno e fala da terra. Quem veio do céu está acima de todos. O que ele está falando aqui para nós? Quem vem das alturas certamente está acima de todos. Se você tem se abalado demais com o coronavírus, isso já revela que talvez você está muito na terra e pouco no céu. A Bíblia está falando para nós aqui que quem vem das alturas certamente está acima de todas as coisas, acima de todos. Não fala de, sabe, de você estar acima de alguém para impor sobre alguém, mas fala de não ter o mesmo medo que aquela pessoa da terra tem. E amados, eu acredito que Deus, ele quer nos dar isso, amém? Está comigo aí? A Bíblia diz que o perfeito amor lança fora todo medo. E Jesus, amados, olha só que incrível. Jesus, ele era um cara que ele estava acima de todos. Ele estava na terra, mas ele estava acima de todos. Ele passou 30 anos subindo aqui todos os dias. Ele passou 30 anos lá em cima. Ele passou a eternidade com o Senhor. A Bíblia diz em Filipenses que ele veio à terra. Ele se reduziu, ele serviu, ele obedeceu até a morte, morte de cruz, e ele morreu em nosso favor, sabe? Mas antes disso, antes de morrer, amados, nós vimos em Jesus uma intrepidez, nós vimos em Jesus uma ausência de medo, nós vimos em Jesus um governo sobre todas as coisas, nós vimos que ele não se apavorava com certas informações. E um dia, chegaram até Jesus em João no capítulo 11 e falaram, olha, Lázaro, teu amigo, aquele que você ama, está doente. Ele está muito mal. E é uma doença de morte. E a Bíblia diz que Jesus, calmo, falou o seguinte: essa doença não vem para a morte. Ela vem para que a glória de Deus se manifeste. Ela vem para que a glória de Deus se manifeste. Sabe? Isso que aconteceu com a nossa pastora. Ontem nós tivemos uma ministração, ontem do pastor Leandro, nós vimos uma convicção tão grande nele. Eu fui tomado, sabe, na verdade eu recebi um confronto daquela convicção dele. Vendo aquela convicção tão grande, tendo a certeza que o que aconteceu com Érica não foi para que existisse uma morte, mas foi para que a glória de Deus se manifestasse. Ele estava com essa convicção tão grande dentro dele, sabe, que eu falei: cara, olha só que incrível. Ele realmente está, sabe, conectado com o Senhor de uma maneira onde ele não deixou se abalar, e mesmo, sabe, sendo tão íntimo, tão próximo. Nós vimos uma convicção no coração dele, sabe, uma tranquilidade, sabe, a ponto de saber que Deus está comandando todas as coisas, e que disso que aconteceu com ela, Deus vai fazer uma glória muito maior nela e nas nossas vidas. Sabe, e Jesus, ele tinha essa convicção, ele estava, sabe, quem vem das alturas certamente está acima de todos. Quando você está nas alturas e uma pessoa chega toda amedrontada, uma pessoa chega toda intimidada por alguma situação,
você com certeza vai ter algo para derramar para ela. A pergunta é: aonde você tem estado nesses dias? Você tem estado nas partes baixas ou nas partes altas com Jesus? Aonde você tem estado nesses últimos dias? Eu queria falar para você que o que Deus tem para você é muito maior daquilo que você pode resistir e fazer. O que Deus tem para mim é muito maior daquilo que eu posso resistir e fazer. É muito maior do que o meu esforço, é muito maior do que as minhas qualidades, é muito maior do que qualquer, sabe, adjetivo bom que eu possa ter. Casamento não se sustenta sem Deus. Casamento foi algo criado por Deus. Família foi algo criado por Deus. Só se sustenta com Deus. Tudo que Deus tem para você, você não vai conseguir fazer sem subir nele, sem estar com Ele, sem viver com Ele, sem permanecer nele. Está comigo aí, amado? Amém? Sabe? E Jesus, ele ficou de boa, e a Bíblia diz que ele demorou mais 2 dias para ir até Lázaro, aonde Lázaro já havia falecido fazia 4 dias quando ele chegou. E a glória de Deus não falha. Lázaro voltou à vida. Imagina antes, Lázaro, para pregar o Evangelho, ele tinha que falar de Jesus. Falar de Jesus para as pessoas. Mas depois que Lázaro ressuscitou, imagina só, ele só precisava caminhar. E por onde ele caminhava, as pessoas: olha só, é aquele que passou 4 dias morto e hoje está vivo. É aquele que passou 4 dias. Deixa eu tocar em você, Lázaro. Deixa eu chegar perto de você para ver se é verdade. E as pessoas se jogavam, acredito, aos pés, sabe, aos pés de Jesus a partir da vida de Lázaro. Por quê? Porque ele, sabe, viveu uma realidade de Deus. E por que ele viveu uma realidade de Deus? Porque Jesus chegou atrasado? Não. Porque Jesus sabia que a morte, a Bíblia fala, a morte foi tragada pela vitória. Jesus sabia, por estar num lugar alto, em Deus, que nada, nem ninguém poderia reter aquilo que Deus tinha para Lázaro. Quando você estiver num lugar alto, você não vai se desesperar, você vai ficar tranquilo, você vai ficar sereno, você vai ficar de boa, você vai ter a certeza que tudo aquilo que Deus tem para você. A Bíblia fala, quando Maria estava grávida, que para todas as promessas de Deus, Ele tem o sim e tem o amém. Não haverá impossível para nenhuma promessa de Deus. Está comigo aí, amado? Eu estou achando vocês meio cansados, vocês estão bem? Vamos lá, poema. Vamos lá. Amém, gente? Para finalizar, 1 Coríntios, no capítulo 13, fala o seguinte, versículo 13. Agora, eu quero falar algo para agora. Algo que tem que permanecer. Agora, pois permanecem a fé, a esperança e o amor. Deus quer, realmente você vai precisar dessas 3 coisas nesses últimos dias: fé, esperança e amor. Fé, esperança e amor. E olha só o que a Bíblia fala: porém, o maior desses é o amor. Mas fazendo uma analogia, eu queria fazer uma analogia rapidamente com os 3 discípulos mais próximos de Jesus. Pedro fala de fé, fala daquele que caminha sobre as águas, fala daquele homem que era intrépido muitas vezes, que na sua primeira pregação mais de 2,000 almas se converteram a Cristo. Pedro fala de fé, Tiago fala de esperança, foi o primeiro apóstolo que morreu por Jesus, que foi decapitado, que morreu por Cristo, sabe? E João fala do amor. E quando nós vemos esses 3 discípulos, eram os 3 discípulos que Jesus mais chamava para próximo dele. E o interessante é que tem 3 lugares que Jesus chamou esses discípulos para estarem com Ele. E quando a Bíblia fala, amados, para agora, pois, permaneçam em vocês a fé, a esperança e o amor, Ele está falando para nós: olha, isso não pode sair da sua vida. A fé, a esperança e o amor não podem sair da sua vida. E olha, como que a fé vai permanecer na sua vida? Como que a esperança vai permanecer em você? Como o amor vai permanecer em você? Olha só que interessante, Jesus chamou esses 3 discípulos que falam de fé, esperança e amor para 3 lugares somente. O primeiro lugar que Ele chamou eles foi lá quando Ele foi ressuscitar a filha de Jairo. Ele tirou todo mundo da casa e falou: só venham os 3 discípulos mais próximos. E Ele entrou com os 3 discípulos lá no quarto da menina morta. E aquela menina que havia morrido, sabe, Ele vai lá e ressuscita aquela menina, e ela volta a ter vida, sabe,
E queridos, eu queria falar que para que a fé, a esperança e o amor permaneçam na sua vida, você precisa frequentar o seu quartinho. Você precisa frequentar o seu lugar secreto. Você precisa frequentar o lugar que você vai ter intimidade com Deus, onde você vai escutar a presença de Deus, a palavra de Deus falando com você, amém? Amém, amados? Esse foi o primeiro lugar. O segundo lugar foi no Monte da Transfiguração. Deus chamou os três discípulos e falou: vamos comigo para um lugar mais alto. Vamos comigo para um lugar mais alto. A Bíblia diz que lá a sua roupa ficou tão branca como a roupa que nenhum lavandeiro na terra poderia lavar. Então apareceu Elias e Moisés e estavam falando com Jesus. Então Pedro, tomando a palavra, falou: mestre, é bom estarmos aqui. Isso ele acertou, é bom estarmos aqui, amém? É bom quando Jesus te chama para esses lugares. Então Pedro, ele falou o seguinte: façamos três tendas, uma será a tua, outra para Moisés, a outra para Elias, pois não sabia o que dizer, pois estavam por estarem eles aterrados de medo. A seguir veio uma nuvem que os envolveu, e dela uma voz dizia: este é o meu filho amado, a ele ouvi. Sabe, eu queria falar para você que eu tenho aprendido isso nesses dias. Tem lugares que Deus vai chamar você, para que você possa ouvir. Pedro, quando viu aquela cena toda, ele falou: vamos fazer algo muito incrível, vamos construir uma tenda, vamos ficar por aqui. E Jesus, e uma voz do céu veio e falou, é como se falasse: Pedro, fica quieto, eu só te chamei para esse lugar, para que você pudesse escutar aquilo que eu tenho para você. Deus vai te levar para lugares altos, para que você possa ver o poder da ressurreição, para que você possa escutar a presença dEle. Está comigo aí? E para que você possa sofrer com Cristo. O último lugar que Jesus levou os três discípulos foi para o Getsêmane. E Ele levou eles lá porque Ele estava aflito, porque Ele estava mal. E eu queria falar para você que a sua vida muitas vezes não vai ser bonitinha, não vai ser lindinha, não vai ser sempre um mar de rosas. Mas sem sofrimento não há glória. Deus vai te levar para lugares onde você vai ser, espremido, onde você, vai ser prensado para que saia um novo óleo de você, um novo azeite de você. Jesus levou eles para um lugar de ressurreição, para um lugar para escutar a presença deles. E um lugar para ser prensado, para sofrer com Jesus. Jesus falou para eles: vocês não sofrem comigo? Eu estou aqui aflito. E eles dormiam, eles ficavam pesados. Olha que interessante, na hora de sofrer com alguém, muitas vezes nós ficamos pesados e não conseguimos participar dos sofrimentos de alguém. A Bíblia fala: vocês querem cumprir a lei de Cristo? Carreguem o fardo uns dos outros. E aqui, amados, eu queria falar para você que a fé, a esperança e o amor, para que a fé, a esperança e o amor permaneçam, você não precisa ter só coisas boas, não pode ter só coisas boas. Mas muitas vezes o sofrimento, segundo Cristo, vai produzir em nós a vida de Deus. A nossa leve e momentânea tribulação não se compara com o eterno peso de glória que será gerado em nós. Então Jesus chamou eles para um lugar de sofrimento, por quê? Porque sem sofrimento não há glória. Sem o prensar, não há o azeite. Amém, amados? E para nós terminarmos, Salmo 24 fala o seguinte: quem subirá ao monte do Senhor? Duas perguntas que eu tenho para você. Quem quer subir aqui? Quem quer subir para um lugar mais alto? Quem quer subir para um lugar mais alto em Jesus? Sabe, nós temos falado, desde o começo do ano, esse vai ser um ano incrível. Esse vai ser um ano maravilhoso. Eu creio que esse ano Deus vai fazer grandes coisas. Mas se nós não estivermos no lugar certo, se nós não estivermos no lugar mais alto, nós não veremos isso. E eu quero fazer a pergunta novamente para você: quem subirá ao monte do Senhor? Quem deseja subir ao monte do Senhor aqui? E depois ele fala uma outra pergunta: quem há de permanecer nesse santo lugar? Deus não quer somente uma subida rapidinha. Deus, Ele não quer somente um beijinho e beleza, valeu, até mais. Deus, Ele quer casar com você. Deus, Ele quer, Ele quer se entrelaçar com você a ponto de você nunca mais se desprender dEle. Quem há de subir nesse santo lugar? Quem há de permanecer?
quem há de permanecer? Deus tem nos convidado para uma coisa: permanecer, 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 faça chuva ou faça sol, tenha coronavírus ou não tenha, seja qualquer coisa, nem a morte, nem a vida, nem principados e potestades, nada pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Nada. Ele te chama para permanecer. Ele te chama para permanecer. Amém? Fique de pé no seu lugar. Feche teus olhos um instante. Faça um pedido nessa noite ao Senhor. Fale: Deus, me leve a um lugar mais alto. Senhor, me leva acima de tudo, Senhor. Tudo aquilo que é corrompível. Me leve acima de tudo aquilo que é sujo. Me leva, Senhor, acima de toda a corrupção, de toda a informação que não vem do Senhor. Me leve, Senhor, eu quero subir. Eu quero estar contigo. Eu quero escutar as palavras do seu coração. Eu quero escutar as palavras que vêm de ti, Jesus. Deus, eu não quero mais, Jesus, ter um evangelho terceirizado, papai. Eu não quero escutar somente a palavra de um homem, mas eu quero escutar a palavra do homem, do Senhor. Eu quero ter um ouvido sensível. Senhor, abra os nossos olhos para que nós possamos ver. Abra os nossos ouvidos para que possamos ouvir. Mas, acima de tudo, nos aproxima como nunca antes. A Bíblia fala o seguinte: venham a mim que eu vou até você, subam até aqui que eu vou me disponibilizar a você. O caminho já está aberto, um novo e vivo caminho já está aberto, um novo e vivo caminho do Senhor já está aberto, para que você possa subir, para que você possa se envolver com Ele. O Pai está te esperando, assim como o Pai esperou aquele filho que saiu de casa. O Pai espera você, o Pai me espera. Todos os dias o Senhor está no seu trono, à direita do Senhor. Ele está lá esperando a minha e a sua vida. Ele está nos esperando para um relacionamento vivo. Espírito Santo de Deus, venha, Senhor. Assim como o Senhor falou para o salmista, assim como o salmista escutou no seu coração: ao meu coração eu ouvi, buscai a minha presença, eu buscarei a tua presença. Fale aos nossos corações essa tarde: busque a presença do Senhor, busque a minha presença. Que o Senhor venha falar essa semana poderosamente com cada um aqui, Senhor. Busque, me busque, me encontre. Buscar-me eis e me achareis se me buscar de todo o seu coração. Santificado seja o teu nome, santificado seja o teu nome. Aviva a nossa intimidade, Deus, vem encurtar a nossa proximidade, vem encurtar a nossa distância. Venha, Jesus, nessa tarde quebrar todo obstáculo, toda barreira. Venha tirar as pedras, Jesus, que nos impedem de nos relacionarmos contigo. Espírito Santo, nós queremos a sua presença. Leva-nos a um lugar mais alto, leva-nos a um lugar mais próximo de ti. Em o nome de Jesus, em o nome de Jesus.